Fala aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aka, e galera, bem-vindos de volta a Star Sector aqui no canal do Aka, mais um prazer ter vocês comigo. E galera, nós estamos começando mais uma campanha de Star Sector aqui. Teve um grande update, colocou naves novas, modificou muita coisa, modificou história, balanceou um monte de armas. Muita coisa foi modificada aqui, então eu quero dar uma olhada no jogo, quero dar uma testada aqui no jogo. Essa série aqui provavelmente não vai ser uma série que a gente vai jogar o jogo completo, como foi a última série que teve no canal. Se você não assistiu, não acompanhou ela, dá uma olhada aqui no canal que tem uma série completa aqui de Star Sector. Mas eu quero dar uma olhada, então vai ser uma minissérie aqui pra vocês, tá bom? Se você gosta de Star Sector, desce aqui, deixa aquele like já na confiança. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, considere se inscrever e ative o sininho aí pra ficar por dentro de todo o conteúdo. Tranquilo? Tranquilo, né? Vamos começar a nova jogatina, então. Vamos trocar aqui. Deixa eu pegar alguém aqui que vai me dar sorte, galera. Porque ultimamente tá complicado, viu? Ultimamente tá complicado. Vamos jogar com esse personagem aqui, talvez. Cadê? Não. E aí, galera, a gente vai jogar com esse cara aqui. E ele vai ser o Senhor Aka Boy. Pronto. Vamos jogar na galáxia pequena. Tudo misturado, tá tranquilo. Let's go. Isso aqui é o tipo de classe que você quer começar. Você quer começar com um Bounty Hunter, como um Scavenger, coisas desse tipo. Existem uns inícios rápidos aqui. Eu gosto muito de começar com a Apogee. É a melhor nave que eu acho pra começar, tá, galera? Eu quero isso em um tutorial, por favor. Agora, árvore de habilidades que a gente vai escolher. Bom, as árvores de habilidades mudaram bastante, galera, tá? Mudou bastante. Ela não tem trava. Agora você pode pegar qualquer coisa. Enfim, uma não depende da outra. Ficou bem diferente de como era anteriormente. E teve muito rebalanço, né? Nesse início aqui, a gente vai pegar navegação. Porque a gente precisa desse transverse jump, que me possibilita pular, saltar por hiperespaço de qualquer lugar da galáxia. Tranquilo? Tranquilo, né, galera? Vamos começar aqui. E aí, galera, então saímos aqui. Aqui tá a nossa frota. Eu vou mostrar ela aqui pra vocês. Isso aqui é a nossa frota. Isso aqui é quem tá segurando o nosso combustível pra viajar. Esse cara aqui é o cara que é a nossa freighter, tá vendo? É o cara que tá carregando a maior parte do nosso... nossas tranqueiras aqui, né? Do nosso inventário. Isso aqui são naves de combate, enfim, né? Aqui no nosso cargo, agora a gente só tem um pouquinho de combustível, um pouquinho de supply, um pouquinho de pessoas aqui pra trabalhar junto com a gente, né? Porque a gente precisa de pessoas pra navegar as nossas naves, enfim, coisas desse tipo, né? Vamos aqui desse lado aqui. Aqui a gente já tem um lugar da Hegemony. A gente pode tentar comprar, né? Negociar alguma coisa com eles aqui. Vamos ver se eles têm alguma arma que é muito boa aqui. Cara, já tem auto-pulse laser aqui. Vou querer uma, por favor. Essa arma aqui é bem insana pra se começar. Isso, Hammer Barrage. Hammer Barrage não é uma ideia da gente pegar agora. Vou ser muito sincero. Não é uma ideia. Vou pensar. Talvez a gente pegue. Hyper Velocity, muito bom, né? Mais pra frente. Mas por enquanto é isso aqui que eu quero. Além disso, vamos pegar todo o combustível aqui que a gente vai precisar desse combustível. Eu não tô comprando Black Market, né? Mandei mal. Whatever. Já foi. Deveria estar comprando Black Market. Paguei um monte de taxa aqui à toa. Então, auto-pulse laser, tranquilo. Deixa eu ver se tem outra coisa aqui. Não, né? Não, tá bom. Deixa eu ver se tem alguma nave aqui decente que a gente queria colocar, galera. Mas antes de fazer isso, eu quero trocar esse mining. Eu tô com mining blaster? What the fuck? Quero tirar você. Vamos tirar isso aqui e vamos colocar aqui auto-pulse laser. Vou colocar de novo, pronto. Já reequipamos isso aqui. Deixa eu modificar isso aqui um pouquinho, galera. Esses grupos aqui. Primeiramente, você e você pode ficar no mesmo grupo, mas não no grupo 1. Pode ser no grupo 2. Isso tá ok. Esse cara aqui vai ser um grupo separado, grupo 1. Tranquilo. As torres aqui, os PDs, tá errado, né, galera? Tá bem errado. É tudo PD isso aqui. Tactical Laser pode ser automatizado aqui, tranquilo. Automatizado, você automatizado, não. Vocês, ok? E agora os PDs desse lado e desse lado automático. E a mesma coisa desse lado e desse lado, né? Que são nossas armas anti-míssil aqui. Então tem isso aqui, maravilhoso. Tô usando um Salamander e tô usando um Pylon Launcher. Eu não gosto muito do Pylon Launcher. Eu prefiro o Hammer Barrage, pra ser muito sincero. Ele tá bem caro aqui, né? Eu quero ele. Vou tirar o Pylon Launcher aqui. Ver se tem alguma coisa que a gente pode tirar. Vidor de fluxo é decente. Target Core. Talvez não seja a melhor coisa que a gente queira aqui. É, galera. A gente vai ter que diminuir isso aqui. Vamos tirar isso aqui. Isso já cabe aqui, no caso,
o Hammer Barrage, né? Vamos comprar esse Hammer Barrage, eu acho que realmente vale a pena. É um bom upgrade aqui pra gente, vamos colocar aqui. Perfeito, ok. Estamos bem de equipamento agora, tá? Nossa arma tá ok. Vamos ajustar os grupos. Que os dois disparem automático? Talvez não, né? Estão linked. Os dois estão disparando automático. Deixa eu ver uma coisa. Não sei, isso aqui... Cara, na verdade não é tão ruim, não. Não é tão ruim essas coisas dispararem automático, não. Deixei. Tranquilo, perfeito. Deixei. E agora vamos aqui no carro, galera, e vamos ver o que, que a gente vai levar pra negociar agora. Galera, eu tô olhando aqui, não tem muita coisa pra negociar aqui não, tá? Eu vou levar essas armas aqui. Já vai dar um tchan. E vou levar esses supplies aqui. Pra gente ter um pouquinho mais de supply pra carregar. Isso aqui tá ótimo. Mas realmente eu não tenho muita margem de negociação aqui não. Não tem nenhum produto aqui que realmente vale a pena comprar aqui e levar pra algum outro lugar não, né? Bom, tá bom. Iris, Wariris. Vamos ver o que eles têm aqui de nave. O que eles estão vendendo de nave. Na verdade estão vendendo bem. Tem uma Eagle aqui. O que mais que tem aqui de decente? Só a Eagle, né? Esse lugar aqui, só a Eagle. Agora no Black Market eles têm uma Redicator aqui, que é uma nave nova, bem forte. A galera tá gostando bastante dessa nave no geral. Tem esse Destroyer aqui, também uma nave nova. Legal, né? Várias naves novas aqui, mas nada que realmente me chame a atenção. Então tá ótimo. Vamos ver se tem alguém aqui sentado no bar que possa me dar alguma coisa que você tá querendo. Vá, 2 Light Ears, mil de crédito por fragata, etc. Não, não quero isso aí, não. Ele quer, basicamente, que eu casse... Que eu casse alguns piratas pra eles. Bom, vamos embora. Deixa eu olhar aqui também, galera. A gente já poderia começar o nosso processo de exploração, né? Também não é má ideia. Tem algum equipamento aqui? Eu não tenho muito combustível, então a gente tem que tomar cuidado com isso. Se a gente fosse caçar alguma coisa, vamos ver se tem algum... Pior que ainda não tem nenhuma missão decente aqui, né? É, não tem. Vamos pro próximo lugar aqui. Forças... Forças hostis, sério? What the fuck? Como que eu vou sair, então? Vamos daquele outro lado ali e vamos tentar sair, galera. Forças hostis, não gostei, não. Tô com medo. Galera, eu tô olhando aqui. A gente precisa vir nesse lugar aqui, ó. E precisa vir aqui em Reperso, se não me engano, tá? Então deixa eu marcar aqui como nosso trajeto, né? E let's go. Vamos pra lá, eu vou vender esses equipamentos, tentar, enfim, né? Fazer negócios enquanto uma bounty aparece. Oh, God! Tá bom, primeira batalha, let's go. Coisa tá feia, não é uma batalha fácil contra piratas. Que porcaria, tá? Bem ruim, mas tá bom. Let's go. Vamos tentar sobreviver aqui. Vamos colocar o tender. Cara, eu precisava de tudo aqui, pra ser muito sincero. Mas eu vou colocar só essas duas naves. Eu vou tentar poupar meu tanque e minha... vamos colocar a Freighter aqui também, né? Ela tá minimamente equipada. Vamos dar deploy nisso aqui. Perfeito. Vou pedir pra que eles me defendam. E vamos tentar fazer milagre aqui, galera. Vamos tentar fazer milagre aqui. Certo? Certo, né? Seria interessante que você defendesse ele, na verdade. Defende ele, esses dois me seguem, isso tá ótimo, né? Tranquilo, vamos fazer milagre aqui. Vamos ver se o Aka ainda sabe pilotar, né? Vamos ver aqui a galera. Pronto, estão chegando. Vamos tentar pegar isso aqui primeiro. GG. Menos um. Vamos pegar aquele ali agora. Depois a gente pega essa grandona aqui, vamos pegar esse primeiro. Mandei bem ali. Tem que sair de perto desses caras. Tomando bastante dano. Out, out. Out, out. Tem que parar isso aqui. Tancando muito. A galera não tá me ajudando muito. Out. Vou forçar aqui um pouquinho nesse cara. Consegui atirar os mísseis nele, mas nada demais. Pelo menos deu tempo de eu respirar aqui. Vamos ventilar. Perfeito. Bisco de novo. Let's go. É complicado isso aqui. Isso aqui, em teoria, era pra ser fácil de roubar. O triste da gente não tá conseguindo acertar os mísseis nesses caras, pra ser muito sincero. Essa arma aqui recarregar de novo. Perfeito. Menos uma. Vamos lá em cima.
O drone aqui, ele tá fazendo muito bem o papel dele, né? Que é basicamente encher o saco das naves. Deu ruim, né? Deu ruim. O cara tancou toda a minha porradaiada aqui. Com licença, com licença. O drone encheu o saco lá um pouco. Eu preciso ventilar. Realmente preciso ventilar. Vamos ventilar aqui rapidinho. Pronto, agora vamos pra cima dele. Esse cara também não é pra tancar não, galera. Vamos ver. Deixa ele achando que ele tá pronto aí. Pronto. Pra gente encher ele de porrada. Porrada Iris. É, a gente precisa de mísseis melhores, né? Esses mísseis aqui não estão ajudando, não. Tá bom. Toma um bombardeamento forte aí. Vamos dar recharge de novo, ok? Cara, ele tá mal, viu? Pensa num cara que tá mal. Eu realmente preciso de mísseis melhores. Né? Essa arma de frente tá ótima. Qual míssil não tá tão bom assim, não. Uma segurada aqui. Agora vai, hein, galera. Olha só. Nossa, aí não, amigo. É, o drone arrebentou ele. O drone arrebentou ele. Basicamente, o drone arrebentou. Eu tanquei, o drone arrebentou e foi isso. Acabou, né? E dá a mexer com a AK. Muito bem. Deixa eu ver se eu consigo recuperar alguma coisa deles. Cara, nada exatamente decente. Não, deixa isso pra lá. Vamos pegar só os rackets dele aqui, tá ótimo. Alguma arma decente? Nada. Mas tá bom. Um supplyzinho aqui, tá ótimo, né? Tranquilo. Se dá a mexer com a AK, viu? Fica a dica aí. Vamos dar dismiss nisso aqui. Let's go. Tentar sair daqui, galera. Esse mundo aqui em guerra já de cara tá meio chato, viu? Tá legal, não. E aí, galera, estamos chegando aqui. Vocês estão contra eu ou não, né? Ufa. Sei que esses caras estavam me perseguindo por um segundo. Falei, porra, mas acabei de começar o jogo, como que eles já me odeiam? Né? Daqui a pouco eles vão me odiar? Vão me odiar, mas daqui a pouco, não agora. Trade goods, vamos no black market. Vocês estão pagando bem nisso aqui? Então, ok. Fiz uma grana aí, toma. Toma isso aqui também, eu não vou usar isso, tá ótimo. Vamos organizar aqui um inventário. Vocês estão pagando muito bem nisso aqui também, né? Diga-se de passagem. Dá até vontade de vender alguns. Vê o que você tem aqui que é barato. Alguém paga bem nisso aqui? Não. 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 É até decente. Não. Não. Cara, basicamente não tem nada aqui que a gente possa... Vale a pena comprar e renegociar. Vamos ver se tem alguma arma melhor aqui, né, galera? A gente precisaria urgentemente de um lançador de míssil mais decente. Não me parece que é o caso, inclusive. Deixa eu ver aqui, desse lado, você tem algum lançador de míssil? Não, tem Hammer Barrage do mesmo jeito. Tá bom. Vamos ver aqui na frota deles, se eles têm alguma nave decente sendo vendida. Cara, esse Destroyer aqui, a galera tá gostando bastante. Black Market, cara... É uma antícora, né? Isso aqui é um bom destroyer também pra se manter. Mas não, né? Vamos ver aqui se tem alguma missão pra gente fazer. O que você quer que a gente faça? King Sister. É muito longe, cara. Sorry, não. 147 unidades de cargo. 1270 unidades de orgânicos. Precisa ser entregado lá em Colt. Cara... Cara, dá vontade, hein? 52 mil créditos? Uau! Tá bom. Hello there! Seja bem-vindo, Scrapman. O que é essa questão? Isso aqui... Cara, eu quero aceitar isso aqui. Ele me deu as unidades ou não, né? Agora eu quero ver o seguinte. Era isso. Isso aqui era o problema. Isso aqui era o que eu ia comentar. Eu não tenho cargo pra carregar esse monte de coisa. Certo, galera? Eu não tenho cargo pra carregar esse monte de coisa.
Então, sinceramente, não rolou. Onde eu desisto da missão? Teria que fazer várias viagens. Não. Deixa isso pra lá. Trade goods. Eu vou te vender isso aqui. Ganho 24 mil. Toma. Perfeito. Pronto. O cara vai ficar puto comigo? Vai. Mas é a vida, galera. É a vida, certo? É a vida. Vamos comprar. Eu adoraria ter mais um tanque de combustível. Não seria uma ideia. Hello there. Seja bem-vindo. Quem agora? Cool Rei. Obrigado pelo follow, meu querido. Tá, galera, não tem nada muito decente aqui pra gente fazer. Vamos começar a nossa missão aqui de caçar a gente, né? Em particular, tem algumas missões aqui. Esse cara aqui talvez seja o mais fraco. Vamos ver onde ela tá escondida. Gemini, tá? Ela tá num Barren World, numa estrela primária alaranjada. Ela tá aqui. Quanto tempo pra eu chegar lá? 141 de fuel eu preciso. Eu tenho fuel o suficiente? Não tenho. Você tá falando? Pode escanear, hein? Cara, não tem nada aqui. Suspicious cargo? Não, não tem nada. Tô zoando. Por que que você quer vir contra eu? Oh, God. Eu fiz caquinha ali, cliquei mal. Deixa pra lá, galera. Com certeza eu cliquei na opção errada. Whatever. Tudo que eu queria era comprar combustível. Não dá nada, não. Falando em combustível, vamos olhar aqui. Onde que eu compro barato combustível? Comprar lá em Nachiqueta, na Hegemony, lá em Naraka. Bom, Naraka tá no nosso caminho. Naraka é bem aqui. Naraka é bem aqui. Vamos lá em. Nesse cara. Vamos lá e vamos comprar combustível. E daí vamos caçar as Bounty Hunters, que vai dar mais certo, galera. Porque a vida de mercador aqui não tá fácil, não. E galera, a gente tá chegando aqui no planeta, né? Onde a gente vai comprar combustível. O principal motivo da gente estar aqui é de fato comprar combustível. Então, enche o tanque aí. Beleza, encheu o tanque. Supply não tá tão caro. Vamos pegar porque a gente vai precisar. Ah, deixa eu ver se não tem algum equipamento melhor aqui. Aparentemente não, galera. Infelizmente. Infelizmente. Aqui ele tem, né? Aqui também ele não tem um lançador de míssil decente, não. E aqui? Também não. É a vida. Deixa eu ver se ele tem alguma coisa aqui pra gente comprar de nave, galera, que vale a pena. No buy. Ele tem o Phantom, que dá um tanquezinho um pouquinho melhor, né? Tem uma Falcon aqui. Gosto, adoro Falcon, galera. Só que ele não tem exatamente as naves que eu tô procurando, tá? Então é isso. Thank you very much. Tá bem. Vamos na. A gente tá aqui na Riqueta. Vamos aqui pra Yama. Não, cara. Não tem nada demais, não. Para. Eu tinha clicado errado aquela hora, galera. Eu não tava carregando contrabando, certo? Só que. Enfim, é a vida. Vamos negociar com esse cara. Eu não preciso disso aqui. Isso aqui é uma boa. Compra aí. Vai custar 11 mil, né? Deixa pra lá. Deixa eu ver se você tem a nave primeiro. Cara, ele tem belas naves aqui, mas não exatamente o que a gente tá precisando. Vamos aqui. Ele tem um Hammerhead, né? Dá até vontade de pegar, mas não é isso. Cara, vamos comprar uma Buffalo. A Buffalo, ela aumenta nosso cargo em 400. Já dá uma bela ajuda pra gente. Eu basicamente quero aumentar nosso cargo mesmo. Vamos comprar essa nave aqui. Não é o ideal? Não é o ideal, galera. Mas já vai dar uma ajuda aqui no nosso cargo, assim, de forma insana, certo? Eu não quero que ela entre em batalha, então vamos só aumentar aqui, tá ótimo. E agora aqui nós vamos colocar um pouquinho mais de supply, certo? Certo, perfeito. Mais supply, tranquilo. Eu posso carregar um pouquinho mais de combustível. Vamos comprar mais combustível aqui também, tranquilo, perfeito. É isso. Aqui, Gauss. Não, Gauss Cannon, pô. Tô zoando. Não é Gauss Cannon que eu quero. Apesar que seria maravilhoso ter um Gauss Cannon. Eu quero um lançador de míssil decente. Deixa eu ver aqui. Galera, eu vou pegar um Annihilator aqui. Ele é médio, num slot grande, mas ele vai ser melhor do que o que a gente tem agora, tá? Seria ideal. Ah, não vou ter, né? Eu não tenho. Tá bom. Um outro negócio aqui que eu queria colocar, mas a gente não tem. É a vida. Beleza, isso aqui tá ok. Pronto. E a nave tá ok? Tá ok, galera. Não tá terrível, não, tá? Poderia ser melhor? Poderia. Poderia ser melhor. Vamos atrás dessa mulher. Ela tá nessa estrela alaranjada aqui. Let's go. Vamos pra lá. E galera, a gente tá chegando aqui no sol, certo? Estamos chegando aqui, galera. Deixa eu desativar isso aqui. Vamos desativar o transponder também. Vamos entrar lá dentro.
Ele tá perto de um barren system, né? Então a gente vai achar ele perto de um planeta barren, do tipo barren. Aumentar a velocidade aqui. Cara, isso aqui é Ludic Path. Ludic Path tá aqui, isso é bem perigoso. Esse cara tá aqui próximo, tá? Ele tá próximo daquilo ali. Vamos avançar com cuidado aqui, galera. Pode ser bem perigoso. Ok. Tem uma base. Base aí pode ser problema pra gente. Quem que é esse cara? Tá bom, pode vir. Cara, assim, você eu enfrento. O que você tá querendo fazer? Você quer se comunicar comigo? Comunica aí. Você quer que eu te pague 8 mil pra deixar claro? É, cara, não. Não, não, não. Vamos engajar, vamos lutar. É isso aí, vem comigo. Será do Ludic Path lá, logo de cara. Vim caçar uma Bounty Hunter, achei a Ludic Path. Por que não, né? Por que melhor? Tá bom, vamos você. Você. A nossa Freighter. E nosso Drone Tender. Tá bom? Dá deploy aí. Perfeito. Por favor, me defenda. Defender aqui. Tá ótimo, né? Tá ótimo, ok. Vamos pilotar aqui, galera. Vamos pilotar aqui e vamos rebentar esses caras. Ver o que, que vai rolar aqui. A vizinha aqui na frente. Vamos tancar pra ele. Cara, você tá loucão, né? Nosso drone. Cara, sai da frente. Sai da frente, drone. Sai da frente. Vou ajudar nosso amigo aqui, porque a coisa tá feia. Ô, filho da mãe. Out. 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 Filho da mãe. Uau. Viu o ataque que ele me deu? Insano. Oh God, oh God, oh God. E aí, galera, eu vou engajar com aquele cara de novo, porque aquela batalha ali é uma batalha que a gente deveria ganhar, tá? Em teoria. Deus, caras. Oh God, só tem que engajar longe disso, daquilo ali. Em teoria a gente deveria ganhar aquela batalha ali, mas tá bom. Ó, a Bounty Hunter tá ali. Aqui eu não achei nada decente, ok? Vamos achar ela. Vamos clicar aqui. Emergency burn. Perfeito. Pegamos ela. Vamos engajar. Vamos continuar. Vamos lutar com ela, né? Não com esses outros caras aí que estão me arrebentando, pelo amor de Deus. Né? Deploy aí. Perfeito. Me protejam. E eu faço o resto. Vai. Deixa com o pai. Deixa com o pai agora. Saudades, Sabot. Cara, ficar na minha frente. Ah, filho da mãe, como que você me desativou? Como que aquele filho da mãe me desativou? Não faz nem sentido. Tava preparado pra estourar esse cara. E não deu. Tá difícil, né? Essa arma aqui é boa, mas ela realmente precisa do auxílio dos... Ela realmente precisa do auxílio dos mísseis, galera. Deixa eu desengajar aqui um pouquinho. Liberar fluxo. Vamos pra cima dos caras. Para de desligar meu motor. Fica aqui girando igual uma tartaruga. What the fuck. Vem cá. Pronto. Deu outro. Já era, né? Ok. Quero eu capturar alguma coisa. Que é isso aqui? Vamos perseguir esses caras. Segundo em comando vai. Vai vocês aí. Só vai. Keep recovery. O que você tem aqui? A Freighter. O que você estragou? Muita coisa. Deixa pra lá. Vamos recuperar nada. Vamos só pegar a recompensa mesmo e boa.
Ganhei, perfeito, ok. E aí, alguma coisa aqui pra pegar? Não? Ok, então só vamos embora, né, galera? Tamo aqui em Going Dark, vamos embora, vamos fingir que não é com a gente aqui, okay? Tá ótimo. Deixa eu vir aqui e explorar esse lugar. Vai valer a pena. Explora aí. Survey, Signal. Ordem do Data Core. Pega o Core. Faz o Survey. Pronto. Achei uma ruína, que era exatamente o que a gente queria. Explora a ruína, continua. Faz as operações aqui. Não peguei nada muito decente, mas peguei bastante aqui voláteis, tá vendo, galera? Tá bom, né? Já valeu a pena. Valeu a pena ter vindo aqui. Vamos pra próxima... próximo lugar aqui. Ainda bem que a gente tá escondido, senão tinha dado muito ruim aqui agora, galera. Mas sim, insanamente ruim. Nesse Barren World aqui. Perfeito, faz survey. Não achei nada decente, ok. Então, vamos embora agora. Faltou algum planeta? Faltou lá em cima, né? Lá em cima tem um planeta, vamos lá. Tinha um cara atrás de mim, que não é o ideal. Vamos go in dark aqui. Oh, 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 oh. Emergency burn, socorro. Vai pra lá. Quero só explorar o planeta. Deixei eu quieto. Ok, eu acho que agora deixaram. É um planeta terrano, né? Muito bom. Explora aí. Sem ruínas, mais um planeta decente de colonizar. 125 com bastante tranqueira. Interessante até. Interessante. A gente vai colonizar agora? Definitivamente não, né, galera? Definitivamente não. Então vambora, porque esse lugar aqui tá perigoso pra caramba. Tô soltando desse lado aqui, galera, porque bem aqui tem uma galera me inspirando. Eu não tô afim de ser capturado hoje. Vamos soltar daqui e vamos pro próximo. Galera, eu tô aqui no hiperespaço agora, ó. E aqui, me parece que aqui tem uns debris aqui, ó. Eu quero vir nesses debris. Então, os debris estão voando bem rápido, né? Pra ser debris. Não é debris não, galera. Deixa isso pra lá. Vamos pra próxima bounty aqui, que tinha uma outra bounty aqui. Deixa eu ver. Ok, galera. Isso aqui, a Personalink colocou 44 mil por ela. Eu tenho 25 dias ainda pra cumprir. São naves fáceis que a gente consegue derrubar. E ela tá num Barren World, num mundo do tipo Barren, né? E ela tá escondida num sistema com duas estrelas, estrelas binárias, né? Então, só pode ser aqui. Let's go. Vamos pra lá. Vamos pegar essa grana aí. Vamos chegando aqui. Vamos dar o jump. Galera, eu acho que esse lugar aqui é um lugar um pouco mais livre, só que eu realmente acho que ela já tá aqui, ó. Vamos nela. É ela? Não, isso aqui é um probe. Muito legal ter achado um probe. Ver se a gente acha alguma coisa decente. Nada assim de muito decente, mas tá bom. Opa, posso fazer esse scavenger aqui. Faz as operações aí, tá ótimo. Pega aí, tranquilo. Vem aqui, vamos fazer um survey. Fez survey, achei ruínas, muito bom. Explora as ruínas. Advanced Optic, interessante. Pega tudo aí. Ok, eu sei que eu estou acima. Deixa uma tranqueira aqui pra trás, tá ótimo, né? Se eu fosse estabelecer colônia aqui, definitivamente não daria uma boa colônia. Então, it is what it is. Vamos pra próxima. Achei mais um probe aqui, galera, tá vendo? Vamos ver o que tem nele. Armas? Não, aparentemente armas não. Deixa a tranqueira aqui, a gente tá pesado, né? Infelizmente. Eu acho que dá pra deixar organics atrás aqui. Organics são menos valiosos do que voláteis no geral, galera. No geral, tá? Não quer dizer que é uma regra foda aqui não, mas no geral só. Vou fazer esse scavenger aqui. Nada demais exatamente. Deixa o organics aí, tranquilo, fechou. Vambora, galera. Chegando aqui agora, vamos nesse planeta. Vamos fazer survey nele, quem sabe a gente acha ruína. Não achamos, é um planeta bem gelado, né? 175 não é, tipo, não habitável de qualquer jeito, não. É, dá pra viver ali até. Lugar também não tem nada de decente, vamos ver aqui. Nada de decente, ok. Como é que eu estou de supply? Tem uma quantidade decente de supply ainda. Pra gente vir ali... Vamos nesses planetas aqui primeiro, né? Vamos explorar ali primeiro. Chegando no planeta gasoso. Faz survey, nada demais, como sempre. Vulcânico ali. Aí não costuma ter ruínas escondidas não, mas vamos olhar. Ok. Só pra não perder tempo. Vamos aqui agora. Galera, eu já achei o Coronal Hyper Shunt aqui, tá? Pra quem não sabe, aqui tem uma das batalhas mais difíceis desse jogo. Então, vamos tomar cuidado. Opa! Olha quem que eu achei. E aí, migão? Engage. Continue. Let's go. Você, você, você. E... quem mais? E você. Exato. Só esses dois aqui que não. Perfeito. Deploy. Perfeito. Por favor, me defendam. E eu faço o resto. Tranquilo? Tranquilo, né? Let's go. Vamos lá, galera. Engajar aqui rapidinho. Vamos ver aqui. Ok, ela veio fazer frente. Adoro esses caras que vêm fazer frente comigo. Tranquilo.
Meus mísseis realmente não tem acurácia nenhuma. É bem interessante. É bem interessante, diga-se de passagem. Deixa eu matar as navezinhas menores. Vai ser melhor. Antes, deixa eu tirar o fluxo. Tirei o fluxo. Subi o escudo. Vem, amigão. O cara é muito... ele manobra muito melhor que eu. Então tá complicado. Vou tentar ir machucando esse cara aqui devagarzinho até a gente derrubar ele. Consegui destruir. Boa. Vou sair um pouquinho desse cara aqui. Tô com ela, né? Destruído com sucesso. Eles também estão destruindo esse cara aqui. Destruído com sucesso. Sobrou alguém? Acho que não. Um assalto de qualquer forma. É, não sobrou ninguém. Perfeito. Dá pra gente pegar alguma coisa, dá pra pegar essas tranqueiras aqui, mas realmente não me interessa as tranqueiras. Quero você, você e você. Pega mais combustível aí. Pega essas armas aí também. Tá ótimo, né? Tá ótimo. Okay. Tem o wreckage aqui, deixa eu ver. Aparentemente não. Dá pra gente explorar aqui, galera. Explorar ali um pouquinho. Faz o survey, nada exatamente decente, né? Ok. Faltou algum lugar pra explorar, galera? Eu acho que faltou... tinha faltado algum lugar. Deixa eu ver onde. Não faltou, não? Deixa eu ver. Tinha faltado aqui embaixo, galera. Então vamos lá explorar aquele lugar. Ok, estamos chegando aqui no planeta. Vamos fazer survey nele? Eu não tenho os supplies necessários pra fazer survey nele. Tá bom. Também não valeria tanto a pena assim. Vamos soltar por ir para o espaço e voltar para a Terra, né? Voltar ali para as nossas galáxias. A gente precisa urgentemente reabastecer, né? Vamos aqui em Naraka mesmo. Vamos aqui em Ara. Let's go. Tá bom, galera. Galera, nosso carinha evoluiu, né? E eu poderia pegar uma gama de opção diferente aqui. Tem várias opções aqui que interessa. Eu acho que vou pegar isso aqui que diminui minha detecção e aumenta o meu sensor, certo? Então isso aqui é bem decente pra gente nesse momento. Vamos pegar, porque a gente tá na parte de exploração e nossas naves não são tão fortes assim pra gente segurar por muito tempo, né? Então vamos lá. Galera, chegando aqui. Vamos ligar o transponder definitivamente pra não ter extinção de saco. E vamos aqui em Naraka justamente reabastecer, pegar mais supply, coisas desse tipo. Chegamos aqui. Trade goods. Black market, definitivamente. Isso aqui eu posso vender onde? Onde venderia bem? Lá em Samara, que nem é tão longe assim. Talvez eu vá lá vender essas coisas. Tem muita coisa aqui pra vender, né? E isso aqui é onde eu venderia bem. Em Zagan. Samara também vende bem. Então vamos vender essas coisas lá nesses lugares. Só que eu preciso de um pouquinho de supply. A supply aqui infelizmente tá muito caro. Deixa eu ver onde eu compraria barato, galera. Lá em Tulo, lá em Valharra, lá em Canaã. São lugares que eu conseguiria comprar barato. Tem alguma arma que interessa? Aparentemente não. Vamos ver as naves, né? A gente tem alguma nave aqui que seja decente de comprar. Griffon. Gosto da Griffon. Uma bela nave pra segurar no início. Não é exatamente o que eu estou buscando. Aqui tem a mula, mas não tem a mula P, que é exatamente a que a gente quer, né? Pra ter mais espaço ali. Pra gente carregar mais tranqueiras. Tá bom. Deixa... vamos vender essas coisas num lugar que vale a pena. E vamos tentar comprar. Na verdade, eu preciso de supply. É o primeiro que eu preciso. Deixa eu olhar aqui. Tá, galera. Na verdade, vamos voltar aqui. Isso aqui tá caro. Eu sei que tá caro. Eu vou comprar um pouquinho de supply aqui. Tá? Muita supply. Só pra dar um tempo de fazer uma viagem aqui até Samarra, tá? Então a gente vai até... cadê a Samarra? Aqui? É. Nossa, eu já esqueci onde... aqui, pronto. Quero vir aqui e eu quero vir... não é Sphinx, não é Tigra. Eu acho que é aqui em Evetid. Vamos pra lá, tá? Por quê? Eu quero vender algumas tranqueiras lá, galera. Então, let's go, né? Tá gastando supply ali, mas it is what it is. Deixa eu só ter certeza que é Evetid. Não, é Tigra, é Tigra City. Tigra City e Sphinx. Nossa, eu errei feio, né? Vamos em Tigra City. Pronto, agora sim.
Vamos lá vender essas coisas. Daí depois a gente vai comprar supply em algum lugar decente, meu. E galera, estamos chegando aqui. Vamos lá. Lá aqui em Typhon. Tá, como a gente caiu do lado de Sphinx, em Sphinx eu quero vender um negócio mesmo. Então vamos chegar aqui. Prepara as naves aí, por favor. Black Market, salvo engano, Sphinx compra bem você, né? Exato. Aqui é o melhor lugar pra se vender isso. Vende aí. Perfeito. Supply aqui. Carinho. Vamos comprar um pouquinho. É, não é que tá super... Oh! Hurricane! Aí sim, galera. Aí estão começando a conversar comigo. Aí estão começando a me dar equipamento de verdade. Deixa eu ver o que é isso aqui. Pandal Missiles Hacks. Pronto. Eu quero essas duas coisas aqui, por favor. Deixa eu ler isso aqui. E vamos na nossa navezinha aqui. Vamos refitar ela, por favor. Nossa, galera. Nossa, que felicidade. Vocês não têm noção. Felicidade de eu ter achado um Hurricane MRV aqui. Aqui, inclusive, eu posso pegar qualquer tranqueira. Qualquer tranqueira. Só preciso de alguma coisa que tenha track. Aqui tem um Sabot. Limited Armor. Né? Coloca ele aí. Perfeito. Coloquei ali. Pega o restante aqui. Até porque colocar o Expanded Missiles Hex aqui deve ser bem caro, certo? Custa vintão. Então é muita coisa. Vou pegar esses outros negócios aqui. E qualquer coisa depois a gente faz outras tranqueiras aqui. E aqui ao invés de linkado, eu quero de fato alternando agora. Pronto. Ok. Agora a nossa nave tá minimamente decente. Deixa eu ver se tem naves que a gente quer comprar aqui. Vamos dar uma olhada. Buy. Tem alguns tanques aqui que poderiam ser decentes. Tem uns Phantoms aqui, uns Phytons. E você não tem, infelizmente. Ah, que pena, galera. Tô chegando aqui na outra cidade da Hegemony, galera. Vamos negociar aqui com eles. Eu quero exatamente vender essas coisas aqui. Agora a gente fez uma boa grana, né? Fez uma boa grana. A gente tá com uma graninha ali. O Generator, eventualmente, a gente quer, mas não agora. Os equipamentos aqui, nada exatamente a gente tá querendo. Como é que tá o preço do supply aqui? Um dos mais baratos, vamos comprar mais 30 supplies aqui. Thank you very much. Me dá esse combustível aqui também, por favor. Thank you very much. Vamos ver se ele tem naves decentes aqui vendendo. Tem um Phantom, tem uma Eagle. Nada que eu estou exatamente querendo. Tem uma Mula P. Yes! Como é que ela tá estragada? Compromised Armor, não tem problema nenhum. E Degraded Life Support não é o melhor, né? Mas tá ok, galera. O cargo capacity dela tá ótimo. Vamos comprar ela. Justamente ela que a gente queria. Compra ela aí. Vamos refitar. Agora a gente carrega bastante coisa. Eu fico feliz por isso. Coloca tudo aqui. Coloca tudo aqui. Eu consigo. Eu acho que eu não tenho os negócios ainda. Deixa eu ver. Expanded Cargo Holds. Exatamente isso aqui que eu preciso. Pronto. Tem algumas outras coisas, mas eu ainda não tenho. Então, só Expanded Cargo Holds. Já fico feliz. Esse cara aqui também deveria estar com Expanded Cargo Holds. Vamos pegar aqui pra ele. Expanded Cargo Holds. Perfeito, ok. Porque ele só serve pra carregar tranqueira pra gente mesmo. Tá ótimo. E esse cara aqui, apesar de tudo, tô colocando ele pra combater. Então, deixa ele quieto aí. Certo? Certo, né, galera? Perfeito. Maravilhoso. Repara aí. Estamos muito bem, obrigado. E galera, meio que basicamente agora, o que que a gente precisa fazer? Ir atrás de supply barato. E tem lá, o mais barato é lá em Canaã, que tá bem longe. Tem algum mais próximo, pelo menos? Talvez em Tull, né? Que também tá longe. Imagina que talvez com 6.3 daria pra gente ir lá pegar esses supplies e continuar a nossa exploração do mapa aqui. Só que eu vou encerrar esse episódio, galera. Eu vou encerrar esse episódio. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Mais do que um prazer ter vocês comigo. Se gostaram, deixa aquele like, deixa no comentário aí pedindo mais episódios. Um abraço do Aki e até mais. Tchau, tchau.